você entende sobre coronavírus? Já ouviu falar? Já ouvi falar, mas não entendo nada. Desconhecido para muitos, né? Para mim também, né? Desconhecido. Meio desconhecido ainda, que o pessoal não está sabendo realmente, né, a respeito. Em todo o país, profissionais da área da saúde estão preparados e executam com competência suas tarefas do dia a dia. E agora uma boa notícia dos brasileiros que estavam na China e foram resgatados. Todos estão com saúde, os exames deram ok, nenhum foi contaminado. Será que tem alguém torcendo contra? Pena que os boatos sobre o vírus continuam circulando, sobretudo nas redes sociais. É preciso ter cuidado, porque as consequências podem ser imprevisíveis. Ver se realmente essa notícia está dentro do contexto das mídias tradicionais, isso já vai dar um parâmetro de que se é verdadeiro ou não. Na incerteza que essa notícia não é segura, não compartilhe, porque vai estar contribuindo para causar pânico desnecessário e um descontrole social. Esse é um novo coronavírus, então a gente está aprendendo sobre ele agora e isso exige cautela. Mas o medo disseminado é absolutamente desnecessário e até contraproducente. Você tem a Organização Mundial da Saúde, você tem o CDC de Atlanta dos Estados Unidos, o Ministério da Saúde brasileiro, que é uma referência no mundo para resposta para esse tipo de doença. Então, tudo isso está muito protocolado, muito estruturado em ações que são muito bem pensadas e muito bem implementadas.